Now allow me to reintroduce myself. They call me J-O, and to the easy ear. Know that we undefeated, y'all are beneath them speeches, trying to air a grievance. But his lines are overhead, better check the air for clearance. Call the tower, this is our credit. He the heir apparent, Really, I've never been better. Legacy, this is forever. All the more times I've been severed. I'm raising the bar, you can go ahead and measure. Think about time for a toast. Time that we welcome to go. Y'all were just leaving, I think about time that somebody go get them their coat. You know I got all that anthem, come back in, what you call that add-on? Got anthems and bands with masters, getting them rights like my name was Miranda. I'm bigger dead than alive, I'm bigger dead than alive. One more time, this is forever. Remember the legend, he never gon' die. I'm bigger dead than alive, bigger dead than alive. I'm bigger dead than alive, dead than alive, I'm bigger dead than alive, bigger dead than alive, Toma! Toma! É, rapaziada. Estreia da minha PEN 155, que eu levei lá pro pessoal da Penaíba fazer uma restauração. Essa restauração aqui que os caras fizeram é sensacional, velho. Olha isso aqui, gente. O cartilho ficou zero, velho. E olha aí quem chegou. Olha lá. Pedação de guelra na boca dela. Uma pequenininha, gente. Vocês veem como aspira. Olha lá onde é que ela foi, no toco. Ó, aspira aqui, tá demais, velho. Já peguei uma de manhã, cheguei aqui, coloquei a guelra também, bateu. Aí resolvemos gravar essa aqui pra vocês. Olha lá. Foca nela lá, Jucão. Foca nela lá, ó. Olha lá. Olha lá. Na boquinha dela. É, rapaziada. Olha que coisa mais linda. Cara, ah não. Eu acho que é a mesma pira que eu peguei naquela hora. Não, ela, a outra ela tava ceguinha de um olho. Olha lá. A bonitinha. É, rapaziada. Rafa virou agora pirareiro. Ó, Zolzinho Circle Hook. Encaixou, velho, aqui na boquinha dela. Deixa eu pegar um alicate aqui rapidinho. Pra não machucar ela aqui. Opa, encaixou direitinho aqui, gente. Tá difícil, cara. Opa, não mordeu não. Aí, rapaziada, tiramos o anzolzinho dela aqui, ó. Guelva. Mostrar essa pirarara aqui. Do Recanto dos Peixes Piracicaba. Olha aí. Pirarara maravilhosa. Tem muita dessa aqui. Muita pira grande. Vamos jogar ela lá de novo. Fazer a soltura dela aqui. Ó. Coisa linda. E essa é a pequenininha daqui, cara. Tem umas brutas. Quem acompanha o canal aí, com certeza já deve ter visto várias pescarias do Léo aqui. E ó. Pirarara. Vamos ver ela tomando um ar aqui, ó. Olha lá. Ó, coisa linda. É. Tapetinho do Simon sempre auxiliando aí a gente. Bora aí, rapaziada. Chegamos no Recanto dos Peixes Piracicaba. Aqui na minha casinha. Bora pegar peixe. Hoje promete. O dia tá incrível. Pessoal, minha vez de aparecer na câmera agora, né? Só o Rafa. É isso aí. Mais uma vez aqui, Recanto dos Peixes da cidade de Piracicaba. Pegamos uma semana onde muita chuva e baixas temperaturas. Não baixas, né, galera? Deu uma baixada monstruosa na temperatura. A gente tava enfrentando aí 35, 36 graus. E agora aí, mínima de 16. É mole? O que mais? Isso aí, esse é o nosso Brasilzão, velho. Pesqueiro repleto de peixe grande, galera. E a cerejinha do bolo desse lugar aqui, pessoal, são os tambaquis,
claros, eles são amarelos, coisa mais linda, pessoal. Por conta dessa coloração da água, o tambaqui acaba mudando de cor, ficando amarelado, fica um peixe incrivelmente lindo. E vamos ver se a gente dá sorte de pegar ele hoje, hein? Olha a sambiqueira, olha a sambiqueira. Olha aí, galerinha, branquinho aqui do recanto. Boinha, já saiu? Aí, pessoal, tambaqui, tambaqui não, perdão, tambacu aqui do recanto. Show para começar o dia aí das nossas gravações. Coisa linda. Bora lá. Soltar ele aqui e bora pra água. Show. Pessoal, lembrando aí, sempre soltar com o tapetinho. Se for soltar com a mão, o mais cuidado possível. Aqui na beira do lago tem algumas estacas de madeira, então tem que tomar muito cuidado aí com o peixe. Então, precisou de tapetinho aí, ó, Simon Pesca, vocês encontram aí na nossa loja. O link vai estar na descrição aí do vídeo, beleza? Bora lá, pescaria só tá começando. Pessoal, pesqueiro hoje tá bem tranquilo, é bem tranquilo mesmo. Ó, a gente tá em, acho que tem 5 pescadores do lago todo. Desse lado aqui não tem ninguém, de frente não tem ninguém. Então como a gente tá pescando ali, peguei minha vara de pira e coloquei aqui no final do lago pra ver se a gente consegue acertar as piras grandes que tem aqui no recanto. Montei a minha varinha Victory da Lumes com a carretilha Pentorque. Um abraço pros amigos da Peraíba. E aí, montei com guelra lá do Claudiomar, iscas vivas. Tem que segurar ela bem aqui, pessoal. Nossa, mano, tá com força demais, cara. Onde ela vai, ó? Ó. Pesada a bicha, hein, galera? Pesado. Pelo menos a briga tá bem pesada. Eu tava falando, pessoal, com guelra lá do Claudiomar Iscas Vivas, joguei lá na outra margem, galera. Olha a tomadinha de linha. Ó. Pessoal, essa vara Victor aqui. Olha. Essa vara Victor, vocês encontram ela com preço excepcional, baratinha. Olha ela trabalhando, ó. Olha a envergadura dela, que bacana. Aí tem um fore grip aqui, ó, gigante. Você pode ficar bem confortável. É que eu não tô roxando o freio aqui, só tô segurando no dedo. Lá com o pessoal da Peraíba, galera. Peraíba.com.br. Uma vara com custo-benefício excelente, excelente, excelente. Aí, pessoal, chegou a nossa monstrinha aí, ó. Comedora de guelra. E agora, para nós tirar ela aqui, vamos ver como que a gente vai fazer. Vamos ver o que eu consigo fazer para vocês aqui. Ai, caramba, escorregou, moeu o pé. Quem me disse que para? Olha a bichona. Tentar levá-la ali mais pro raso, galera. Ele tem um passaguá, eu consigo utilizar ele. Só para pelo menos apoiar. Aí, pessoal, pirarara bonitona aqui do recanto. Funcionou a tática de vir aqui mais pro... Funcionou a tática de vir aqui pro mais pro isolado pra acertar as maiores. Agora você vem? Ah, tomar no meu nariz, viu? Academia. Ah, academia. Sofrendo aqui, agora o cara vem. Pra tirar a foto ele vem. Estranho. Ai, ai, ai.
Estranho. Difícil ter ficado assim. Aí, galera. Vamos lá. Um, dois, três. Aí, ó. A Itipirarara linda, pessoal. Gigante. Top demais. Bonita pra caramba. Essa é a pirarara aqui do Recanto. Show. Topzera, pessoal. Vamos soltar ela aqui. Olha lá, meninona. Show, show, show. Aqui, pessoal, sisteminha bem simples. Mostrei pra vocês, ó, vara Victory da Lumis, 30, 60 libras. Cabo gigante, confortável, totalmente em EVA. Fore grip aqui, ó, um palmo de fore grip. Dá pra você trabalhar bem confortável o peixe de cor, tanto em pesqueiro quanto embarcado. Aqui eu tô usando um anzol Circle Hook aí da Pinac. Esse aqui também consigo lá com o pessoal da Pinheiraíba. Na verdade tem outro nome, galera, não sei se é Mutsu, eu esqueci o nome. Acho que esse daqui é o 6/0 e Guelra. Guelra lá do Claudio Mar Iscas Vivas. Fechou? Deixei ali, joguei bem próximo à outra margem e a bichinha pegou. Vou lá só trocar a isca, pegar uma fresquinha e mandar lá de novo. Bora! Ó, pessoal, lá do Claudio Mar vocês vão encontrar o saquinho dessa forma. Ele vem fechadinho, em bastante guelra aqui para vocês estarem utilizando aí na pescaria. Vocês vão pegar uma guelra, mostrar aqui para vocês como que eu faço para estar iscando, beleza? O que que eu vou fazer? Como é que eu peguei essa pirarara? Ela voltou, então ela vai voltar para a água. Vamos aumentar aqui o volume. Vocês vão pegar essa parte branca aqui, ó. Tá vendo? Essa partinha branca e vai fincar o anzol, ó. Tá vendo? Fincou? Já era. Daqui ela não sai mais, fica assim, beleza? Hello barbilhão, vai sugar. Esse anzol, por ser circular, ele vai fisgar a pirarara praticamente sozinho e dificilmente ela vai embuchar esse anzol, tá? Exatamente por causa dessa pontinha que ele tem aqui, ó. Beleza? Isso aqui ele volta da barriga dela, não fisga a barriga dela lá dentro, a buchada, né, que a gente fala. E aí ela volta e fica no cantinho da boca. Léo, como você faz para jogar lá do outro lado? Vamos lá. Deixa eu só lavar minha mão aqui. Se você tiver uma carretilha de perfil médio ou alto que te possibilita o arremesso, você consegue fazer esse arremesso com a própria carretilha. Caso a sua não seja, seja aquelas maiores, ruim de arremesso, o que que você vai fazer? Você vai soltar linha, solta bastante linha. Eu vou fazer assim, como se não... A minha, ela é de arremesso, tá, pessoal? Mas eu vou fazer como se ela não tivesse o arremesso. Trava o alarminho dela, que aí ela sai sem dar cabeleira. Vocês vão fazer, ó, separa a ponta da linha de lado, e senta e solta a linha, solta bastante linha. O quanto você imaginar que vai ser para chegar ali do outro lado, tá? Tome sempre cuidado onde você está soltando a linha, tá bom? Para não enroscar em nenhum lugar, enroscar em galho, enroscar no próprio chão aqui com grama, beleza? Eu acho que aqui chega lá, beleza. O que que vocês vão fazer? Só fazer o pêndulo, vai girar, girar, girar. Girar, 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 girar e mandar lá, ó. Beleza? Simplesmente isso aí. Aí ficou lá, pirarara vai bater. Pode ser que bata, pode ser que não bata. Vocês sabem como que é peixe, né, galera? Tem dia que pega, tem dia que não pega. Hoje a gente deu sorte, escolhemos o canto certo e já fomos aí abençoados com uma bela de uma pirarara. Quem sabe não vai bater outra. Bora! É, rapaziada. Bateu ali na boia-pão. Parece um peixe legal. A gente peguei um verdaço, rapaziada. Na boia-pão hoje de manhã, só que deu um problema na câmera, não filmou, sei lá o que aconteceu, cara, mas era um verdaço branco, amarelo, nossa, aqueles clarão, velho, que a gente vê atrás aqui no Recanto. E véi, esse daqui pegou na maciota, eu nem vi, rapaziada. Camiseta da Lumis, olha esse pano, velho, olha esse tecido. Que camiseta confortável para pescar. E outra, limpa, normal, tipo, básica, né? Sensacional. Lume sempre representando aí nos produtos, lançando qualidade. Vou dar um abraço para todo mundo lá da Lumis. A gente foi fazer umas gravações lá no showroom essa semana. Que recepção sensacional do pessoal lá. Dá um abraço para todo mundo da equipe Lumis, das varas Lumis, tá? Que sempre tá junto aí no canal. E ó, o Léo tá
A gente não ajudou ele a tirar a pira, ele falou pra me tirar agora sozinho aqui. Ancor não, gente. Que ancor? Velho. Olha lá a boinha ponta vagalume. Será que vai subir? Será que vai subir a boinha ponta vagalume? Subiu, velho. E eu acho que é um verdão de novo. De novo não, é porque na última que eu peguei não gravou, velho. Deu pau aí no, nas coisas. Esse daqui a gente vai tirar pra mostrar pra vocês. Que é o peixe que a gente vem atrás aqui no Recanto dos Peixes. Por conta da coloração ser totalmente diferente. É um tambaqui mais claro, cara. Por conta da água, né? Cor da água. Então, é ele mesmo. É ele mesmo, tamo aqui, velho. Olha lá, boia ponta vagalume na boquinha dele. E é mais um, e é um bonito, velho. É o que a gente vem atrás aqui. Ó, a cor dele, sensacional, velho. Sensacional, é eles que a gente vem atrás. Ah, saiu. Ó, rapaziada, é disso que eu tô falando. É disso que eu tô falando. É atrás deles que a gente vem aqui no Recanto dos Peixes. Olha a coloração desse tambaqui. Olha a coloração desse tambaqui, gente. Ó. Ele chega a ser branco de tão claro. E eu, particularmente, nunca vi nenhum lugar que tenha tambaquis assim. Fantasma, sim, já vi. Mas do Recanto dos Peixes. Olha isso, velho. Olha a cor desse peixe. Vamos fazer umas fotos e a gente já volta. Aí, rapaziada, vamos soltar esse tambaquizão. Olha isso aqui, que coisa mais linda. E tem... Cara, esse aqui é pequeno perto dos que tem aqui, viu? Esse aqui eu acho que deve ser os menorzinhos. Olha lá. Vamos colocar ele pra respirar aqui, ó. E ele, eu já sei o jeito que ele vai sair, tá? Assim, ó. É, velho, tamo aqui no Recanto dos Peixes. Tapetinho do Simon, sempre auxiliando as nossas pescarias aí. Muito importante usar o tapetinho aqui no recanto. Aqui tem uns tocos aqui perto e, cara, evitar um pouco de entrada dentro da água. Utilize o tapetinho do Simon ou qualquer tipo de tapetinho que vocês quiserem, mas utilize do Simon. Tamo junto, bora pegar mais. É, pessoal, a gente acabou de armar aqui. Ladine, do jeito que eu falei pra vocês. O Rafa pegou esse tamba bonitão, hein? Vocês viram? Tambaqui amarelo. E aí, já puxou a nossa vareta de pira aqui. Força. Deixa ela aí. Deixa ela aí, deixa ela cansar. Vou levantar aqui um pouquinho. Isso aqui tá estranho, hein, mano? Isso aqui tá estranho, hein? Sei não, isso aqui não é pira não, velho. Não, muito, muito rápido, velho. Pior que é mesmo, é uma pequenininha, por isso que tá rápido. Por isso que ela tá rápida. Nossa, tá virando muito rápido, velho. Não pequenininha, das menores, né? Olha a força dessa bicha, velho. Onde ela vai lá, ó. Ó onde ela quer ir lá, ó. Ó onde ela quer ir lá. Lá, onde tem rosco. Por isso que é legal, pessoal, pegar a pirarara onde ela tem chance de ela se sair bem. E aqui tem rosco, ela vai pra lá, ó. Se deixar, ela vai, ó. Se deixar, ela chega lá, ó. Aí, né, eu coloco o dedo e ela para um pouquinho. Vai de novo, ó. Ó. Que força, cara. Que força que ela tá. Impressionante. Uma pesca completamente de espera, galera. E paciência, quem for realmente só pescar pirarara. E vai de novo, ó. Ó, ó. Vai embora. Ó. Olha que coisa linda, galera, ó. Abrigando lá em cima na superfície. Jogando água pra tudo quanto é lado. Querendo se sair do anzol. Essa é a pirarara. Hoje eu e o Rafa meio que combinamos. Falou, Rafa, você pega os tamba que eu vou pegar as pirarara, hein? Olha que coisa linda. Contraste laranja. É, pessoal, pensei que era menorzinha, mas não é não. Pensei que era pequenininha, mas... Ela é ágil mesmo. É...
Tá pra brincadeira não. Cadê o nosso ajudante lá? Vamos, ajudante! Poxa, bonito, hein, galera? Ó, bonitona, bonitona. O anzolzinho, pessoal, tá vendo onde tá a guel? É exatamente onde tá o anzol. Por mais que a gente está longe da vara, ela suga, vai lá pra dentro da boca dela. Na hora que ela sai pro nado, o anzol sai de dentro da... É um buraquinho bem assim, galera. É até feio de fazer aqui, ó. Mas é um buraquinho bem assim, de onde passa a comida ali da pirarara. Quem tiver curiosidade um dia pegar uma pirarara, pode abrir a boca dela assim, ó. Você vai enxergar. Mais uma boa, hein, Rafa? Clara, hein? Já dá clara ainda. Vai, vai peneirando ela pra dentro do passaguá. Aí, vai. Nossa. Jesus. Os caras não tem os dons com passaguá, sabe? Não, pode deixar, pode deixar. Já vou pegar ela aqui. Ô, Rafa, pega no rabo dela ali pra mim. No rabo dela. Só pra ela não dobrar. Vai. Nossa. Vamos levar ela ali no tapete. Meu irmão. Mais uma. Chama, é o canto das grandes, galera. É o canto das grandes. O Rafa falou, a gente obedece. Ele conhece mais o pesqueiro. Rafa, tira o passaguá aqui pra nós. Um, dois, três. Nossa! Olha que coisa linda, pessoal. Falei pra vocês, quando vocês pegarem uma pirarara, se vocês tiverem curiosidade pra entender o que eu tava falando, eu vou mostrar isso pra vocês agora. Juca, coloca pra mim a lente. De maneira que foque lá a gargantinha. Exatamente onde tá o anzol, galera. Vamos ver se vocês vão ver o anzol que tem ali na goelinha dela, ó. Ela foca? Galera, aguenta um pouquinho aí que vamos fazer uma cirurgia nela aqui. Faz com que a mandíbula dela não feche. Pelo menos esse, o lado de cima, entendeu? Na hora que eu relo aqui, ó, lá o sentidor, ó. Só que é onde tá o anzol. Aí, peguei o anzol. Só ver se ele tá sem fisga agora, né, mano? Se tiver com... Ai, engolindo meu dedo, velho. Tirei. Ai. Quebrou. Já quebrou o anzol. Quebrou lá. Nossa, tem mais um ainda, mano. Nossa, velho. Ai. Na verdade é ele. Ele? Anzol quebrado. Mas tá sem farpa. Tá interessante. Nossa, mostrar. Pessoal, tiramos o anzol dela, da goela dela. Tá novinha de novo. Não vamos demorar muito com você na menina. Porque já fizemos você um pouquinho mais na fora d'água por causa do seu anzolzinho que veio de brinde. Vamos voltar ela aqui. E é isso aí. Mais uma pirarara pra conta. Com essa, já são 1.696 pirarás capturados em pesqueiro. Brincadeira, galera. Brincadeira. Show? Mais uma lá no cantinho. Já deu pra vocês pegarem. Pegou o código aí? Lá no cantinho, pirarara grande. Já saíram duas. Uma atrás de mais. É, pessoal, mais uma pirarara aqui, hein? No cantinho. Cantinho vitorioso hoje, hein, pessoal? Isso é louco. Guel, Rinha. Lá do Claudio Mar Iscas Vivas. Nossa, tá forte essa, hein? Essa tá sinistra. Rapaz. A força. Impressionante. Ai. É, galera. Mais uma pira boa, hein? Mais uma, hein? Olha o tamanho da jamanta aí. Eu vim correndo, mano. Você é louco, velho. Bora. Perdeu uns quilinhos hoje, né? Você, né? É. Olha a nadadeira dela. Que grande, velho. De trás. Essa? Não, aqui, embaixo. Anal? Nadadeira anal, Rafa. Anal. Essa é anal. Dorsal. Não, peitoral, dorsal. Vamos lá? Mais uma. Vou mostrar pra vocês. Tá parecendo até repetição aí, replay, né? Aí, galerinha. Isso é um pouquinho menor. Ai, ai, mas já faz alegria. Briga bem. Lindona. Ó, a cauda dela laranja, coisa mais linda, ó. Isso é louco, velho. Só dá um conferes aqui se tem anzol. É, você não tem nada, minha menina. Você vai pra água. Coisa linda. Vamos lá. Magrinha ela tá.
Show, show, show. Vamos lá. Pegar mais uma guelra. E de novo, jogar lá no lugarzinho. Eu quero acertar as de 30 que tem aqui. Bora. Coisa boa, hein, pessoal? Preciso nem falar nada, né, galera? Chegou a hora boa, chegou a hora do almoço. E não tem nada melhor do que se almoçar na beira do lago, né? É isso aí, pessoal. Tava lá ajeitando a minha vara de pirarara. Bateu a água do Bonapão. Rafa bateu e falou: ah, Zé da manga! É tampa, Léo, segura. A pressão tá grande. Você tá louco. Ó, ó a varetinha. Power Carbon Black. Carretilha Tatula 300. E peixe na ponta da linha pra vocês. Pegou não, né? Nossa, o peixe bateu na linha, galera. Sei que tinha perdido o peixe. Não, mas tá vindo muito estranho, mano. Não tá com cara de tamba, não. Ó, a briga de pirarara. Ó. Ela mesmo. Olha que uma sambiquira, pessoal. Era meio que óbvio, né? Coloquei lá no cantinho delas. Tinha uma pescaria a gente fez lá numa roda. E a sambiquira garantiu um tambão. Ali é um cantinho onde fica muito verde, pessoal. Então, falei, ah, vou deixar uma boia ponto sambiquira, vai que dá samba. Só que acabou entrando em pirarara. Tá bom. É a pitbull, mano. Aí. É a pitbull. Por quê? Por causa disso aqui? Por causa da cara dela. E ela tá desse jeito aí que é maltrato. Olha o que fez com o anzol. Ainda bem que tá sem fisga. Joga pra mim, deixa aí pra mim, Rafa, por favor. A boca dela tá assim, porque tá com certeza deixado derrubar. Ah, isso aí. Disso aqui? É isso aí, galerinha. Pirarara, pelo peso que deu no equipamento de tambo, já era previsto que era um peixe de couro. Briga parada, briga lenta. Show. Vou mandar ela ali na água. Pega o tapetinho, Rafa, pra mim, por favor. Show. É isso aí. Armar de novo. E ver se a gente pega mais. Bora! Pessoal do céu! Essa pirarara acabou de bater na boia-pão. Eu tinha vindo arrumar essa vara aqui. Troquei a isca no lugar de guelra. Após o almoço agora, eu coloquei um pedaço de piramboia. Que também você encontra lá no Cláudio Mar Iscas Vivas. Ele vende ela tanto em pedaços, quanto ela inteira, enrolada assim, no potinho. Aí você pode usar como se fosse fresca, cortar aqui na beira do lago. E foi essa que eu peguei. Reparti ela em uns 5 pedaços. O primeiro pedaço que eu estou usando é a parte da cabeça, que é uma parte que é espetacular para a gente pescar as pirararas. É, agora ela está vindo com um pouco mais de facilidade. Chegando aí, ó. Galera, eu tô forçando o equipamento pra vocês verem a qualidade dessa vara aqui da Lumes, a Victory. Uma vara de 30 a 60 libras. Essa daqui é de 1,98 m. Vocês verem ela realmente, tô forçando. Você vai pagar barato nessa vara e vai aguentar o pau aí. Oi. Sensacional. Olha o pedacinho de piramboia voltando ali também, ó. O couro da piramboia é duro. Ela sobe pra linha. E temos aí mais uma bela de uma pirarara. Oi. Ah, eu quero acertar aquela de 32 de novo, mano. Ela tá lá do outro lado, lá. Nossa, será? Oi. A casinha dela é lá, velho. A casinha dela é lá, velho. Nossa, estacionou. Oi. Cê,
Ah, você tem que puxar e subir o passaguá. Puxa e sobe. Aí, aí você vai trazendo ela, vai. Isso aí, garoto. Daqui é maior, rapaz. Traz pra cá. Você pegou. Traz pra cá. Não, mano, a primeira foi muito maior, mano. Nossa, velho, vacou aqui. Então vem pra cá. Pega aqui o equipamento aqui, ó. Mano, esse aqui tem 30. Tem não, mano. Será? A pira de 30 engana muito demais, velho. Não, tá vendo? Ela é pequena, mano. Mas ela é buchuda, né? Deixa eu passar agora, Rafa. Essa tá pançuda, hein? Nossa, pera aí, por causa senhora, da nadadeira dela. Um, dois, três. Tá vendo? Se fosse 30, eu não ia conseguir tão fácil assim, não. Um anzolzinho facilmente. Já mostra a piramboia aqui pra vocês. Vamos dar um conferes na boca dela. Sem anzol. Guelras livres também. Mais uma gorducha. Essa tá pançuda, hein? Aí, pessoal, olha o tamanho da pança dessa bicha aqui. Rapaz, não sei o que, que ela... Não, já olhei. Não sei o que, que ela anda comendo, não, mas olha o tamanho dessa pança, cara. Você tá doido. Vamos pra água, queridona. Vou te soltar mais carinhosamente. Desculpa. Isso aí. Vai que vai. Galerinha, seguinte, vamos lá. Vou mostrar aqui pra vocês piramboia. E como eu também faço para iscar ela. Vamos ver se ela vai sair aqui, o anzol. Então, como eu falei, essa daqui é a parte da cabeça da piramboia. Boquinha dela tá aqui, ó. Difícil é abrir. Depois que ela morre, também não abre nem ferrando. Você pode iscar tanto pela frente. Eu não gosto muito. Ah, abriu a boca aqui, ó. Não gosto muito. Eu gosto de iscar mais por aqui, pessoal. Igual na cabeça de tilápia. Em cima tem um corinho. Passou, ó. Atravessou, já era. Isso daqui é muito difícil estourar. Beleza? E aí, galerinha? Naquele mesmo pontinho que eu mostrei pra vocês logo cedo. Aquela hora eu arremessei com a mão. Agora eu vou arremessar com a carretilha. Como eu falei, a carretilha, essa daqui, ela é uma carretilha de arremesso. Show! Ela é de arremesso, mas eu tô pegando prática. Ainda dá umas cabeleirinhas. Daqui é... Tem que colocar o dedo que ela roda demais. Demais, demais, demais. Mas é isso aí. Ó. Ainda mais com linha grossa. Mas já foi pior, meu galera. Vou falar pra vocês que já foi pior. Dava aqui na saia quase toda a linha do carretel. Tinha que tirar com paciência. Nada melhor do que prática. E não é todo dia que a gente tá pescando pirarara. Então não é todo dia que eu tô praticando com essa carretilha. Mas é uma carretilha excepcional. Olha lá o Rafa com peixe engatado. Vamos lá ver o Rafa agora. Rapaziada, Léo, fui lá ajudar o Léo. Vim vindo ali e tal. Parei aqui. Olhei pro... Cadê minha boia, pão? Velho, de novo. Só deu, só baixou. Tipo, nem vi. E é isso aí, galera. Boia, pão fazendo sucesso aqui no recanto, cara. E ó, falar pra vocês. É peixão. Ô, passaguá. E é peixão, rapaziada. Mais um peixão na boia, pão. Parece ser, né? Pelo jeito que tá vindo aqui, parece ser um peixe bom. É um tambacu, velho. Sambiquiro? Não, foi no... Esse daqui foi no pão. Vamos! Tem outro aí. Nossa! É o boca! Rapaziada! Olha o tamanho desse tambacu. Com certeza é um peixe antigo. Tem muito desses aqui. E ele tá com frio, parece. Olha lá. Belo tambacu aqui do Recanto dos Peixes. Peixaço, cara. Peixaço. Que peixão, velho. Vamos lá soltar ele? Velho, o olho dele tá muito grande, velho. Dá um foco no olho dele. Só no olho. Caceta, velho. Esse peixe aqui... Deve ser bem antigo, cara. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Olha o tamanho desse tambacu, velho. Charlie respeito. Cheio de gás, velho. Vamos lá. Vamos pegar mais um. Que dá tempo, hein? Dá tempo. Bora lá. Pessoal, pausa na pescaria que eu quero dar um recado bem bacana pra vocês. Que tem aqui mais uma opção de pesca no pesqueiro Recanto dos Peixes aqui em Piracicaba. Como vocês podem ver, logo atrás aqui do tanque principal, temos o Lago 2, onde vocês encontram diversos peixes de até 20 quilos. Isso mesmo, você que está começando a pescaria, está aprendendo a pescar anteninha, boia-pão, torpedo e quer trazer seu filho também para começar a pescaria, esse tanque aqui é a minha indicação para você estar vindo
conhecer, beleza? E o valor dele, que é o melhor, galera, R$40, podendo ser consumido esses R$40, certo? Se você não consumir nada no pesqueiro, você vai pagar os R$40 normalmente. Beleza, pessoal? Então, venham conhecer o Take 2 aqui do Recanto. Aqui mais uma vez. Hoje as piraradas estão com fome, galera. Nas últimas pescarias que a gente vê aqui, eu acho que desde quando eu comecei a frequentar aqui, nunca tive tanta sorte em pegar tantas piraradas aqui no Recanto. Hoje elas estão com fome e estão saindo. Essa daqui mais uma vez na piramboia, na mesma piramboia que saiu aquela outra. Pessoal, vou responder aí pergunta de um amigo pescador, que ele fez assim: Léo, eu vi que no vídeo você pesca com a carretilha perfil baixo com a mão esquerda e a carretilha de perfil alto eu vi que você pesca com a mão direita. Normal? Tem mais dificuldade? Como que é? E o porquê, né? Bom, vamos lá. Galera, a maioria aí das carretilhas da PEN que eu utilizo não tem manivela esquerda. Então, né? A maioria das carretilhas, assim, difícil ter a mão esquerda. Não que não tenha, tá, pessoal? É difícil encontrar. E outra que eu prefiro a mão esquerda, porque a empunhadura desse tipo de carretilha é diferente da empunhadura da carretilha de perfil baixo. A de perfil baixo a gente fica com ela aqui, vara aqui, a gente trabalha aqui. Então faz assim, beleza. Essa daqui, normalmente a gente trabalha nessa posição aqui, ó. Vara encostada na cintura, pouquinho abaixo aqui da barriga. E na hora de enrolar, galera, ó, a gente tem o antebraço apoiando a carretilha, então ela não vai ficar girando, então ela tá aqui. Então sua mão esquerda tá no foregrip, sua mão, o seu antebraço na carretilha e aqui enrolando. E aí na hora de puxar, eu tenho mais força puxando aqui e a confiança na mão direita, que é a minha melhor mão, enrolando aqui. Na carretilha, a minha melhor mão é a direita, é a mão que puxa, por isso fica melhor, beleza? Então a empunhadura aqui é totalmente diferente. Então quando você for adquirir uma carretilha aí de perfil alto, também, se você for comprar na loja física, teste também, veja como é, faça essa empunhadura aqui, veja se vai estar confortável. Tem muitas carretilhas, muitas não, tem algumas carretilhas aí que tem a manivela esquerda, tá? Mas eu não gosto, eu já tive uma da Okuma, se eu não me engano, uma CLX 302, alguma coisa assim, eu não gostei. Eu tinha mão direita, pera aí, deixa eu tirar daí. Eu tive a com a manivela direita e aí também tive a com a manivela esquerda, mas a preferência é manivela direita, tá bom? Você pega e joga ela pra dentro do passaguá. Se você ficar tentando peneirar, ela não vai entrar, não. É isso que não pode. Pessoal, outro detalhe, sempre que for colocar a pirarada no passaguá, não é o recomendado, tá? Sempre legal tentar tirar com a mão. Aquele é bem raso, galera. Só que hoje eu tô com a bota, então não tô querendo tirar pra entrar. Também tô com um machucado no pé. Então eu tô com medo também de qualquer tipo de bactéria ou infecção também pegar pra piorar o meu machucado. Quando colocar no passaguá, o que acontece? Nunca coloque ela inteira no passaguá, porque ela pode fazer assim e dobrar e quebrar, tá, galera? Então tomem muito cuidado, sempre em dois, um levanta o passaguá e o outro, um levanta o passaguá, o outro vai no rabo, sempre mantendo ela reta. Deixa eu dar uma conferida aqui na boquinha dela, sem anzol, anzolzinho aqui do lado, vamos tirar ele, se pegou bem aqui. E é isso aí, vamos lá mostrar ela pra vocês, mais uma pirarara aqui do Recanto. Hoje elas deram a cara pra mim aqui, coisa linda. Opa, escorregando. Olha que peixe bonito, galera. Clarinho aí por causa da água também, sensacional. Esse peixe é fantástico, a briga excepcional. Vamos colocar ela aí na água de novo. Cala devagarzinho agora. Agora eu acabei. Vai lá, queridão. Olha que bonito, contraste que dá. Ó. Cê é louco. E vamos lá. A isca voltou e mais uma vez ela vai voltar para a água. Tá vendo?
confere sempre o anzol. Pirarara é um peixe que a gente acaba forçando mais quando está com o equipamento pesado, então a força vai bastante no anzol. Então sempre é bom conferir, ver se está tudo certinho. Pontinha está ok, ver se não abriu. Se tiver tudo certinho, manda de volta para a água. É uma isca, galera, que ó, volta demais aí. A gente pode usar várias vezes. Vamos lá, vamos pra água. Vamos ver se agora eu não dou cabeleira, hein? Pressão, pressão, pressão. Ah, agora foi zero cabeleira. Ah, moleque. É, uma hora eu vou ficando bom. Isso aqui judia muito do dedo, galera. Pra arremessar, aqui o dedo vai encostar mesmo. A linha vai roçando aqui no dedo, judia pra caramba. Mas vai, zero cabeleira. Bora. Bora voltar pra pescaria de tamba. Deixa aqui no alarminho. Confere se tá no alarme. Conferido. Foga um pouquinho o freio. É isso aí, ó. Agora é só esperar bater de novo. Marcha. É, pessoal. Bateu na boia pão. Acabou pegando a boia pão do Rafa também. Rafa tá na pele. E eu tô na sambiquira. Verdão, né, Bertão? É. A pancada não nega, né, velho? Ó. Dos amarelos, galera. Dos amarelos. Coisa linda. A pele do Rafa, ó. Pele do Rafa, sambiquira do sambiquira, ó lá. Não, então é a sua, né? É? A da boinha sambiquira, né? Olha lá, ó lá. Eles estavam batendo, mas tava refugando demais, né? Demais, demais, demais. Eu isquei de uma forma diferente agora, mais abertona. Olha lá, Rafa, ó. Barra de ouro. Tinha nem como negar, que bateu, já saiu correndo pra lá, assim. Nem louco. Tá sim. Aí. Olha a varetinha Power Carb, ó. Ação rápida. Olha, você acha que ele tá puxando ou não? É louco, véio. Essa vara tá envergada desse jeito que o bicho tá com força, hein? Vem, minha barrinha de ouro, vem, minha barrinha de ouro. Ó, coisa linda de peixe, velho, que coisa linda. Ó, aí, vai embora. Quanta isca, velho. Tem um pouco de tudo. Aí, ó. Nossa, bonito, hein, velho? Pra cá. Rafa, segura aqui pra mim, por favor. Aí, pessoal. Olha que coisa linda de peixe. Nossa, é muito bonito, cara. A coloração desse peixe é impecável, cara. Olha aí. Vamos lá, colocar ele aqui, ó. Oi. Ei, bichão bonito, hein, velho? Oi. Você tá doido? Topzera, hein? Barrinha de ouro. Show, galerinha. Vamos mandar pra água. Peixe bonito. Peixe brigador. E tem maior, velho. Tem maior. Vamos lá. Show? Bora lá. Temos mais ou menos aí uma hora e meia de pesca. Que dá pra pegar mais, hein? Bora. Pessoal, ó, sambiquira, pra quem não conhece, tá aqui. Lá no Maeda, eu tava pescando simplesmente assim, ó. Pegava ela do jeito que tá aqui, escava aqui, ó, e deixava na boia-pão. Tava batendo. Aqui começou a bater, mas refugar muito. O que que eu fiz, ó? Aqui dentro, ó, vocês podem ver, ó, tem um ossinho, um nervinho, tá? O que a gente faz, ó? Picota. Picota, picota, vai picotando, vai fazer tipo um triângulo para ele sair, ó, tá? Ó. Tá vendo? Ó. Até ele sair, ó. Saiu, um cheirinho ali, joga ali, tem mais um pedacinho aqui, ó, nervação durinha, solta aí, ó.
aqui, ó. Eu dei uns tainhos assim, ó. Ó. Ela fica bem aberta, como eu falei pra vocês. Mais aberta. Tá vendo? Mais espalmada. Ela até aumentou um pouquinho o tamanho sem o ossinho, tá? Eu peguei, galera, ó. Simplesmente, ao invés de ser na ponta, ao invés de ser na ponta, que nem eu tava fazendo com ela com o ossinho, esquela bem no meio, onde tava o osso, ó. Ó, tá? E ela vai ficar assim, ó. Tamba vem, crau. Aumentando um pouco a isca. E aí, bichão bateu. Galera, vocês podem colocar o Octop 6/0, vai ficar legal. Eu não quis desmontar minha boia-pão, meu boia-pão sempre com anzol Big River. Bateu, deu certo, vamos de novo. Fechou? Não sou especialista em sambiquira, hein, galera? Começando a pescar agora com essa isca. Fiz o teste lá no Maeda, deu certo, peguei aquele tambão. Vamos lá, é uma isquinha natural, como se fosse uma pele, um pouco de gordura dentro aqui. É uma isca que pode trazer bons resultados para vocês. Bora! Galerinha, horário mais aguardado do dia, pelo menos pra mim, né? 4:30. A Rafa voltou, hein? Ai! Galera, começou a comer agora na superfície ali. Joguei um manhozinho 10mm e uma miçanguinha empanada, né? Que bicho tá manhoso. E foi no visual. No visual. E aí, ó, tirar ele aí. Não vi ele ainda. Veio brigando por cima ali. Vamos ver se ele sai. Ixi, é o brancão. É um brancão. É um brancão aqui do recanto. Olha lá. Olha lá, rapaziada, na boquinha dele. É o brancão do recanto dos peixes, rapaziada. Olha lá. Olha lá na boquinha dele. Ó. Ó, ó a cor desse peixe. Ó. Cheguei, hein? 4:30. 10 minutos e mais nada. Atenção nos 10 minutos, vai. Olha lá. Olha lá. Nossa. Mais um. E é grande. Ó a cor desse peixe. Olha lá. Olha o manhãozinho aqui, ó. Chega aqui, Juca. Olha o manhãozinho. Manhãozinho 10 milímetros. Sanguinha. Vou mostrar ele pra vocês aí. Ixi. Ah, ele vai bater, ele tá. Nossa. Olha aí, ó. Olha ele aí. O brancão do recanto dos peixes Piracicaba. Que peixe bonito, rapaziada. Você vê ele subindo assim, amarelão. Nossa, é um verde, velho. É um verdão, mas não. É o brancão. É o tambacu branco aqui do recanto dos peixes, que tem muito, muito. Vamos lá. Soltar ele aqui. Olha lá, anzolzinho. Só encaixadinho, rapaziada. Só encaixadinho. Agora soltar ele. Olha a grossura desse peixe, velho. Esse peixe aqui é peixinho de 18. Deixa eu ver. Deixa eu ver se eu tô bom de academia. 18. Ó. Agora vocês já sabem o que vai acontecer, né? Colocou ele na água, fi. É banho. Meu Deus. Vai na moral. Vai na moralzinha. Vai na moralzinha. Olha lá, já foi. E é isso aí, rapaziada. Agora vamos insistir na anteninha. Começou a subir legal. Bora pegar o tambaqui do recanto dos peixes Piracicaba. Bora! É, pessoal. Estreando aqui a minha Tunisa Pro da Luz. Vara espetacular, pessoal. Vara que eu deixei separado para pesquinha de cevadeira hoje. Pensa numa vara totalmente leve. E sabe qual que é o diferencial dessa vara, galera? Todos os passadores Fuji. Todos eles são Fuji. Sensacional. Ah, Léo, mas o que tem de diferente nisso? Na hora do seu arremesso, a porcelana que tem aqui, ela diminui o atrito da linha na hora do arremesso, fazendo com que seu arremesso vá mais longe possível. Sensacional para pesca de cevadeira com chicote longo. Para quem tem aquela dificuldade de arremessar longe, essa vara vai ajudar muito vocês. Carbono IM8 Toraika japonês, 30-60 libras. Essa daqui é de 2,40. Cabo bipartido. E olha que bacana o detalhe no EVA, galera. Ele é um camuflado. Bonita demais. Outro detalhezinho que essa vara tem, pessoal, é o Rio City
bipartido faz com que seu dedo entre em contato com o blank, aumentando a sensibilidade nas fisgadas, tá? Para quem quer usar essa vara em torneio, pesca de massa, onde a isca fica direto em contato com a linha, né? No caso aqui tem a boia cevadeira, a trava não vai funcionar tão bem. Mas para pesca com massa, que você tem o contato direto ali na hora que o peixe pega, isso ajuda demais, esse contato aqui do dedo no blank da vara. Tunisa Pro, marca esse nome aí, pessoal. Essa vara vale a pena o investimento, hein? E outro detalhe bacana, galera, os passadores lá da frente da ponteira, ó, são bem pertinho, deixa eu chegar aí pertinho para vocês verem. Bem pertinho do blank, isso na hora do arremesso, pessoal, é sensacional. Estourou? Estourou. Fala pra você que foi o peixe que passou aqui agora. Foi ele mesmo, olha aqui, ó. Acabou de subir um peixe aqui, ó, no meio aqui, ó. Bateu na linha dele. Já vou mostrar pra vocês no detalhe a varetinha também, tá, pessoal? Pescando assim a gente consegue mostrar muitos detalhes. Isso aqui eu vou ter que descer lá no outro lago. Chicote tem o quê? Uns 8 metros e meio? Nossa! Eu vi a largura dele, Rafa. Eu acho que é 27. Ele virou, deu pra ver a largura. 27 a 29. Nossa senhora. Para, Rafa, para. É sério? Para. Então vai, vamos lá, vamos lá. Nossa senhora, velho. Ah, se ferrar, velho. Nossa senhora. Pera aí, Rafa, vou trazer o tapete aqui, ó. Esse é lindo, né, velho? Nossa. Parece um fantasma, velho. Branco, mano. Branco, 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 branco. Vai, Rafa. Pera aí. Vai. Ixi, pera aí. Pera aí. Aí. Escapada não, mano. Esse é meu, tio. Ó. Não Eva, na borracha. Aí, ó. Comedor de borracha. É, galerinha, ó. Sensacional. Olha que peixe lindo. Você tá doido, cara. Tirar um anzolzinho dele aqui. Eita, nós! Aí. É isso aí, galerinha. Telinha facinho aqui de remoção. Olha que peixe fantástico, galera. Que peixe lindo. Peixe inteiraço, ó. Nossa, e que coloração, hein? Fala a verdade. Você já pegou um tambacu desse aqui? Deixa aí no comentário. Você já viu um tambacu dessa cor? Deixa aí no comentário também. Pra nós. Vamos lá. Vamos pra soltura do gigante aqui. Alegria demais poder pegar um desse aqui também, pessoal. Vamos lá. Pra água. Show. É isso aí, pessoal. Bora lá. Deve ter mais uns 30 minutinhos de pesca. Vamos atrás de mais. É, pessoal, como prometido, ó, vareta Lumis Tunisa Pro 2,40, 30, 60 libras. No detalhe aí pra vocês. Olha aí os passadores, ó. Todos os passadores Fuji. Olha só, ó. Olha o tamanhozinho desses passadores, galera. Ó, isso daqui dá uma diferença no arremesso que vocês não têm noção. E olha a ponteirinha também aqui, ó. Anti-enrosco. Topzera, pequenininha. Galera, isso aqui para arremessar, vocês não têm base. Mas vai longe demais. Isso aqui auxilia demais, demais no arremesso. Vale a pena investir. Tunisa Pro. Bora. Um, dois, três. Para, mano. Vai logo. E... já! Galerinha, chegamos ao final de mais uma pescaria aqui no Recanto dos Peixes, na cidade de Piracicaba. Agradecer o Rafa aí, sempre tá à frente aí do convite do pesqueiro pra gente. E é isso aí, galerinha, muitos peixes pra vocês. Conseguimos acertar aí o tambaqui amarelão e fomos presenteados com esse último peixe, um branquelo, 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 coisa mais linda. Fora as pirararas, né? Agradecer aí o nosso cameraman, o Juquinha, aí, que tá com a gente pela primeira vez. E é isso aí. Rafinha, mais uma vez, brigadão. Tamo junto. E você que tá aqui, ficou até o final, eu vou deixar... Dá licença aqui, que você é muito feio. Eu vou deixar aqui, ó, do lado, dois vídeos para que vocês continuem aqui no canal. Aperta o play. Eu tô indo embora, que a chuva tá vindo.
Cause all the boys want a picture. Phone calls, I make